Canal Vendas Toritama e região, gente, trazendo para você aqui diversos fornecedores todos os dias para você. Então, se liga aí que está chegando aqui mais um fornecedor. Fornecedor aqui de moda infantil, beleza? A Kawala, a flor da moda. Pessoal, trazendo aqui então para você, olha, lindos vestidos aí infantil. A gente está trazendo aqui então para você, Kawala, moda infantil aí então para você, tá certo? Temos aqui então, olha só os modelos aí então e as variedades. Pessoal, para você que está chegando aqui em nosso canal, já vai deixando aí uma chuva de likes, tá certo? Comentando aí, deixando aí seu like, seu comentário e com certeza compartilhando aí nossos vídeos também. E a gente aqui trabalhando aqui, divulgando aí o nosso povo, a nossa mercadoria, tá certo? E você aqui conferindo aí esse fornecedor. Meu amigo, tem peças a partir de quanto? A partir de R$35. R$35. É preço único ou variados? Variados. Variados, não é isso? Então vamos lá. Esse conjuntinho aqui tá quanto? O shortinho? R$40. R$35, não é isso? R$35, R$40. O tecido que você trabalha é o? Viscose. Viscose, pessoal. Tecido viscose. Deixa eu só falar para você que o tecido aqui, pessoal, muito, muito bom, tá certo? Tecido aqui top mesmo aí. Olha só. Viscose aí então. E a gente trazendo aqui para você esse fornecedor. Está aqui no setor da Brasilite, na Avenida Lorival, não é isso? Avenida Lorival, José da Silva está aqui então esperando você com muitas variedades aí em roupas infantil aí, feminina, Kawala, a flor da moda. Está aqui esperando você com essas variedades. Olha só lá em cima as variedades. Vamos aqui. Esse vestidinho lá em cima, o rosa, tá quanto? R$35. Olha só, gente, R$35 ali. Então, lá em cima também ali, vestidos, tá certo? Uma variedade aí, então, para você, que esse fornecedor tem para você. Deixa eu já trazer aí o contato aí, então, para você, da Kawala. Está aqui, então, esperando você na Avenida Lorival da Silva, Feira da Brasilite, Rua 34, Setor Vermelho. Está aqui, então, 0819-9966-6371. Está aqui esperando você. Faz entrega em excursões? Sim. A partir de quantas peças? Três, quatro conjuntinhos. Pessoal, a partir de três, quatro conjuntinhos aí, a gente já está fazendo entregas aí então para você. Caruaru, Toritama ou só aqui em Santa Cruz? Só aqui em Caruaru. Só em Caruaru, né? Só em Caruaru. Então, faz entrega em Correios também? Pessoal, pergunta muito. É, aí depois pronto, de entregas, é isso? Então aí, pra você aí, faz entrega aqui nas excursões de Caruaru, beleza? Só aqui em Caruaru. Então aí, pra você que está chegando em nosso canal, vai deixando aí seu like, o seu comentário, já entra em contato aí com o WhatsApp aí então, da Kawala, a flor da moda, e leva então a mercadoria top de primeira. A gente aqui conferindo aqui, lindos conjuntos femininos aí então aí, tá certo? Infantil aí então pra você. Veste até que tamanho? Pessoal, veste aqui, ó, os vestidos aqui, as roupas aqui, então, da Kawala, ele veste aqui do 2 ao 10, beleza? Então, aí, para você que está chegando aqui, as variedades e as novidades, catálogo toda semana? 15 dias tem catálogo novo, né? Então, aí, você já confere o catálogo aí, então, a cada 15 dias com esse fornecedor, beleza? Kawala, a flor da moda, está aqui, então, esperando você, olha só aí, então. E a gente aqui abraçando você aí de todo o Brasil. Se inscreve, deixa seu like, o seu comentário. E a gente aqui então, Marcos Ferreira, trazendo para você mais um fornecedor da Feira Livre de Caruaru, setor Brasilite. Pessoal, um abração para você, tudo de bom, sucesso aí na sua cidade, no seu estado, onde você mora, beleza? Um abração todo especial então.